Demais. Amiga, pensando aqui, o seu pai quer mesmo levar a gente? Porque assim, vai sair bem caro, você tá sabendo, né? Eu sei, amiga. Só que foi ele que deu a ideia de levar vocês. Então é claro que ele quer que vocês vão. Eu nunca imaginei que um dia ia sair do Brasil, viu? Como assim? Você nunca saiu do Brasil? Ah, vai falar que você já saiu. Já sim, eu fui duas vezes pro Paraguai. Para, Ana! Paraguai não conta, meu. Paraguai aqui do lado dá pra ir de carro. Juninho, conta assim. Já é nesse país. É. Amiga, deixa quieto. Ele tá querendo me irritar como sempre. Acho que eu não vejo. Agora toda hora eu tô querendo te irritar, né, Ana? Não é toda hora, é todo dia. Para, meu. Às vezes você é muito chato, sabia? Ah, eu sou chata? Para de ser convencido. Falou o cara eu mais sou legal convencido agora, né? É, você se acha pra caramba, meu. Eu não me acho. Olha, eu achei que você era meu melhor amigo, tá bom? Eu sou, mas você é chata. Ah, tá bom. Então você é muito chato também. Ei, olha, de verdade, tem que ter muita paciência pra conviver com você. Comigo, Ana? E com você? Não sei como seus pais te aguentam, meu. Olha, você tá tentando sair como bonzão da história, ah, não faz bonzão sentido. Que bonzão, meu? Por que você vem ficar comigo só porque eu fui pro Paraguai? Você nunca tinha saído do Brasil. Meu, Paraguai, se eu quiser eu vou de bicicleta, meu. Olha, agora só porque dá pra ir de bicicleta, como você diz, não é um país. É. Oi? Você falou comigo? Não, mas deveria. Ah, é? Por quê? Olha só pros seus amigos. Viu? Vem cá que eu vou te mostrar o meu mundo. Eu vou te ensinar tudo que eu sei. Você não vai precisar nem de seus amigos e nem do seu pai. E quem disse que eu quero isso? Imagina só, você não tem mais horário pra voltar pra casa. A gente vai poder conhecer o mundo inteiro. É, eu sempre quis conhecer o mundo. Me conta mais. Então, lá nos Estados Unidos é bem legal, a gente pode... Ai, eu tô cansada. Você me deixa até com dor de cabeça. Ah, isso é frescura, Ana. Amiga, você não vai... Oxi, cadê a Bianquinha? Ah, não sei, você também não para de falar, nem vi ela saindo. Agora a culpa é minha só porque ela foi embora. Claro, me poupe, sempre né? É culpa sua, me sempre. Me poupe. Olha, de verdade, eu cansei. Eu acho que a gente não pode nem por ficar que mais você junto. Cansou? De você. Ah, e eu também cansei de você. Oi, Bibiana. E aí, meu? Oi. Ana, o que foi que eu te pedi? Fica tranquila, não passou nenhuma menina por aqui, tá? É, não que você tenha visto, né? Porque tava muito ocupado brigando com o Juninho. O que que tá acontecendo aqui, meu? Shhh, a gente já tá falando com você, fica na sua. Ah, quer saber? Cansei, meu. Ana, agora a menina já deve ter feito a minha cabeça. Vai ser muito mais difícil tirar ela de perto. Não vai não, fica tranquila. Eu tiro ela ou eu não me chamo Ana Júlia. E aí, topa entrar nessa comigo? Eu vou sentir saudade de todo mundo daqui. Só que eu quero muito conhecer o mundo. E eu tenho que avisar meu pai antes. Não, não faz isso. Ele nunca iria deixar. Tá louco? Eu tenho que avisar ele. Faz assim então. Escreve uma carta e diz pra ele que você vai ligar sempre. Tá, pode ser. É? Pode parar aí, Camila. Você não vai a lugar nenhum com a minha amiga. Vocês se conhecem? Bom, elas não, mas eu conheço. Lógico que não, nunca te vi na vida, garota. De onde vocês se conhecem? Bom, a gente não se conhece, mas eu sei o que ela quer fazer. Vai, continua. Bom, você vai falar pra Bianquinha que vai viajar o mundo com ela, mas na verdade você vai acabar com a vida dela. Vocês não vão ter dinheiro pra comer, nem um lugar pra dormir e ainda vão ser muito maltratadas. Quem te falou isso? Ela promete isso pra todo mundo, amiga. Isso é sério? Lógico que não. Ah, então me fala, como vocês iam ter dinheiro pra comer, beber, as passagens e viajar e todo o resto? Ah, eu pensei em a Bianquinha levar um dinheiro e depois quando acabasse a gente dá um jeito. É isso que você quer pra sua vida, amiga? Claro que não. Então tá bom, fica aí com seus amigos briguentes, eu não preciso de você. Gente, ela quase me enganou. Ainda bem que vocês chegaram na hora certa. Obrigada. Ai, amiga, essa menina não vale nada. É verdade. Ô, gente, espera. Bibiana, ela tá saindo com o seu carro. Vamos lá. Thank you.
pedir ajuda pro meu pai. Eu preciso dele. Ei, vem cá. Você não precisa do seu carro pra voltar pro futuro? É, eu preciso. Sem ele eu vou ficar presa no passado pra sempre. Ei, você quer achar seu carro ou não? A gente já tá indo. Isso foi só pra dar um sustinho, né? Ana, eu não quero ficar presa no passado pra sempre. Ei, relaxa, você não vai ficar. Que vocês estão cochichando aí? Ei, calma, aquele ali não é seu carro? É sim. Juninho, o que você tá fazendo aí? Ué, eu vi esse carro dando bobeira, resolvi entrar pra ver como é que é. Ai, Juninho, dá licença, deixa eu ver se tá tudo certo. Claro, tá aí. É, parece que tá tudo certo sim, graças a Deus. Ainda bem que nem precisei chamar meu pai. Você podia me levar pra dar uma volta, né, meu? Ai, claro, nada mais justo, né? Até porque foi você que encontrou meu carro. Demorou? Vai, entra aí. Tchau, gente. Tchau. O que fala, meu? Bom passeio. Bom passeio. Nunca mais pense em deixar a gente, viu? Tá bom. Só que eu queria conhecer o mundo. Olha, se você quer conhecer o mundo, a gente vai conhecer juntas um dia. Combinado? Combinado. Vamos. O que foi? Sabe o que eu queria, tipo, agora mesmo? O que você quer? Aquela sua tortinha de frango. Me deu até água na boca. Faz pra mim, por favor. Tá bom, eu faço, mas não hoje. Poxa, eu queria tão. Não, outro dia eu faço, tá bom? Fala aí, galera. Esse aqui é meu primo Juca. Oi, gente. Prazer, Juca. Eu sou a Ana. E eu sou a Bianquinha. Pô, como é que você aguenta meu primo folgado assim, velho? Ah, moleque, você me paga! O Juninho já é doido. Agora juntou com esse primo dele. A gente que lute, né? Também o vídeo anterior. Não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal e me seguir lá no meu Instagram. Tchau!